Ligar aqui o bug. É, não vai ver nada, não. Alguma latinha fez barulho aí. Ih, caraca. E agora? Moro da Serra. Adivinha quem é, né? Vem pra cá. Caraca, onde será que é o caminho? Vem pra cá, não deu nada. Vem pra cá, então. Caminho? É, vamos ver aqui primeiro. Nossa, que silêncio, velho. Silêncio é pior que se tivesse um barulheiro. Barulho de coisa balançando. Eu escutei o barulho da serra dele, não me engana, não. Aí, ó. O cara falou que tá quase fora. Ali é o caminho? Ih, mano. Lugar aqui não é uma boa, não, hein? Caraca, velho. Vixe, Maria. Ele tá aqui, mano. Ih! Ai, meteu a serra em mim já, mano. Falou! Pra onde eu vou? Vou correr. Pro lado dos caras foi lá, mano. O cara veio pra cá, né? Vou ver nada, só vou correr. Eu sei que tem um botão que dá pra olhar pra trás, mano, mas eu não sei qual que é, mano. Até agora. Será que ele passa aqui? Acho que não. Rapaz, acho que nós já andamos por aqui. Tá rolando aí, mano. Tá fazendo aí? Ah, continua aí, mano. Sei qual é que é dos seus dois aí. Fia na cara do maluco novado. Ah. Caraca, saí voado, nem vi o que tinha pra fazer. Peraí. Tanto faz, né? Porque tá. Aqui abre. Tá rasgado aqui, né? É o mesmo caminho que você viesse pelo corredor, né? E sim. Opa! Batera. É, não sei também. Vambora. E não vai. Vem pra cá. Não seguiu. Isso do seu. Desliga o gás, onde que é, mano? Quero te ajudar, desliga o gás para acessar as câmeras. É, cara. Eu vou procurar, porque eu preciso, não é por causa de tu, não. Vai dar tempo, não. E te salvar. Salvar de pegar papel, mano? Aí, documento, né? Ih, tem dois. Aí, ó. Se quiser ler, depois é só dar o pause. Beleza? Vou usar a bateriazinha que eu achei ali. Entrei. Ah, que barulho é esse, velho? Acabar ele. Se lascar, maluco, você fica aí atrás da fama desse jeito. Olha isso, mano. Ah, nem ele dando cabeçada na porta, barulho. Cara, que é muito doido, mano. Por que eu não consigo passar ali, não?
E 237, será que é aí que eu tenho que ir? 237? Deixa eu ver. Ô, mano, deixa eu passar aí. Deixa. É a vibe dele ficar dando cabeçada ali. Yeah. Eu tenho que desligar o gás pra quê? Acessar a câmera de ar comprimido. Olha lá, será que tá piscando ali? Tá ficando cabeçada lá, uma agonia, velho. Ah, adivinha quem é? Mano, que você fechou a porta. Não fez isso, né, mano? Ah, entra aí. Não. Para de roubar, que aquele dia você já me achou sem. Ixi, tá olhando embaixo dos bagulhos. Ele vai me achar aqui. Você acha tão esperto? É, um pouco. O telefone pro lado que eu tenho que ir, mano. Olha ali. Vou pro lado contrário agora. Aqui já? Não vê nada. Ai, que saco. É, não tem jeito, tá lá mesmo. Cadê ele? Vou passar ruxado. É maluco, falou! Olha que saiu, mano! Fecha a porta, fecha a porta! Fecha a porta! Não tem nada aqui! O quê? Parou aí! É aqui que sobe! Subiu! Sobe! Boa! Caraca, velho! Que não tinha saída. Quantas coisas? Ele desistiu. Pelo menos por enquanto. Caraca, que maluco da serra aí é doideira, hein, mano? Tem que achar o lugar lá, velho. É a câmera de ar comprimido. Vê se tem alguma coisa pra cá, não tem. Aqui, nada. Temos cavalinho. É 237, não foi que eu vi? Mano, não lembro agora, mano. Vai entrar, né? Vai que tem uma bateria, alguma coisa, né? 4x4. Isso. Tem esse cara safado, não sei nem o que que tá acontecendo. Tá. Deve ser aqui. É, barulho de. Tem lugar pra esconder. Já aberto já. Não dá pra entrar, não. Ah, ele não deixa aberto, né? Ele fecha, esqueço. Oxi. Fica aí pra tu então. Tô querendo não. Quer ter, mano? O lugar é dele, ele falou. Então, eu preciso liberar esses caminhos aí, ó. Pô, esse gás vai me matar, hein? Não. E aqui, hein? Não sei se vale a pena fechar a porta, mano. Claro que é pior.
Cadê ele? Tá lá. A maquetinha dele? Eu escutei. Ela tá por aqui, velho. Ih, mas é uma parte de lugar, velho, que dá pra ir. Aquele que tá na volta aí. Já me viu? Ah! Alô, mano. Agora é foda saber onde eu vou, né? Não vendo nada, vou correndo. Ah! Esse é um lugar pra esconder, mano. Não tem saída! Rapaz, tá meio que essa serra aí, velho. Opa! Rapaz, tô tancando, hein? Se tivesse com a dificuldade maior, o bagulho era hit kill. Ai! Fiquei enroscado. Vai voltar onde, mano? É, que tá uma boa. Bom, ele veio dali, né? Vou agachadinho aqui. Pera aí. Tá conseguindo entrar embaixo da mesa? Passou por lá que eu vi, né? Aquela hora. Tem que saber onde eu tenho que ir primeiro, né? É correndo a reveria sem saber pra que ela tava indo. Será que eu vou? Primeiro, sabe pra onde eu tenho que ir? Baterinha. Vendo nada. Cadê ele? Você fica enroscando as coisas, mano. Entra aí, velho. Ah, entra aqui. Ele vai abrir o armário, o bicho é trollzão. Ele tá aqui, ó. Ele, ó. O que você falou? Vamos sair. L. O cara vai vir aqui de novo, mano. Desconfiado. Pera aí. Nem sabia que tinha mais uma parada. Tá aqui ainda, mano? Vou sair, vai. Esse maluco, mano? Ai, caraca! Ô, tá camperando demais, hein, mano? Mano, não tem saída, velho. Ih, quando sangrou assim já é. Tem que ir pra onde, mano? Tô sabendo pra onde ir, velho. Vai passar aqui, ó. Tipo, ele não vai embora, ele volta, mano, rapidão. É, já vai vir aqui já.
É foda, você tem que achar o caminho. Correndo, né? Pô, tô vendo nada. Vou me esconder aqui. Ele viu também, né? Ele não é bobo. Ah! Tem ninguém aqui não, mano. Isso, vai pra lá de lá. Oi. Aí que tá, ó. Pô, de novo, velho. Esconde. Será que aquela portinha azul entrando pra lá? Ela vem aqui? Vai. Bom, assim a gente vai decorando os lugares que não é pra ir, né? Vai ficando mais fácil. É mais fácil, mas. A gente sabe onde não vai, né? Depois. Será que ele foi pra lá? Aí, saiu num lugar vermelho aqui. Agora eu corri pra cá, só que eu não. Ele tava na minha bota. Não deu pra mim procurar muito. Ele tá por aqui, não tá? Ai, caramba, que susto! Aí, você é no mesmo lugar, velho. Aí, ó. Ah, segurança aqui, ó. Entra aí. Tá fechado, mano. Caraca, mano. Eu fiz a volta, ué. Você é no mesmo lugar, foi isso? Caraca, não tá fácil não, hein. Vamos lá. Aí, onde eu saí aqui, ó. A volta que eu fiz, eu saindo aqui, ó. E pulei na. Pulei na mão do cara. Ai, meu Deus, cara. Eu não sei o que eu faço, mano. Na moral. Não tem botão, não tem nada, velho. Apertar. Puta, voltei de novo pro lugar que ele me matou. Meu! Não vale matar dois no mesmo lugar. Ai! Nossa, essa deu na nuca. Caraca, velho. O que é esse maluco, velho? Vai vir por aqui, não vem? Aí. Eu consegui fazer a volta, cara. Não, não tem saída aqui, velho. Caraca, velho. Mano, é bagulho de gás, velho. Aí, o gás room aqui, ó. Não vai? Ele sobe aqui? Ah, mano. Será que ele vem? Ah, o sangue aqui deu mó dica, ó. Caraca, morri pra caramba, velho. Nossa, é do outro lado do bagulho. Mano, ele tá vindo aqui, mano. Sério, eu mesmo? Aqui. Ó, oh, deu uma conquista. Bota o rádio na prisão. Ixi, mano, só vai aumentando as coisas.